Aqui então era a frase, você tinha que colocar ela, então se fosse presente, colocar no passado, se fosse passado, presente. Então eu vou colocar aqui original. Cíntia, então a sua resposta. E daí eu vou colocar agora a correção. O que que poderia estar errado, se elas estão certas ou estão erradas? Primeira, I am traveling. A resposta, a original, era I was traveling. Ela está no presente ou no passado? Por que que ela está no passado? Ótimo, então eu vou colocar aqui passado, porque ela está usando was. Legal, então aqui você já entendeu a primeira parte. Legal. Aí você trocou o was, que era no passado, e colocou o am. Essa aqui tá certíssima. Eu não tenho nada a corrigir quanto a ela. Você fez certo. Então a segunda era do you travel? Do you travel? Do you travel é presente ou passado? Presente. Por que que é presente? Dudu. Ótimo. Então, se temos o do, isso aí, qual que é o passado, então, Dudu? É o did, exatamente. Então, se do é presente, o passado é did. Como é que você faria? Did you travel? Então, essa daqui que seria a correta. E aqui, então, are you travel? Não estaria certo porque você colocou are ali, que não é o ideal no caso. E mesmo assim, quando você utiliza o are, lembra que você tem que colocar o ing no verbo. Então seria are you traveling? Certo? A terceira. Porque. Exato. Então aqui seria presente, a mesma coisa, porque a gente tem o does. Então seria Did he play cards? Did he play cards? Então a nossa pergunta. Did he play cards? Ele joga cartas? E a outra aqui, were you talking? Presente ou passado? Passado, legal, passado. E daí você colocou o are you talking, que tá corretíssimo então. Are you talking? Correto. Que daí você trouxe pro presente. Legal. E a última. Exato, exatamente. Então, sempre que a gente vai fazer a pergunta, o verbo to be vai na frente, que daí é aqui. O último você diz? Esse, o do you travel? Exatamente. Isso aí. Que nem aqui embaixo, ó, no Are You Talking? Só que daí com o traveling. E a última que a gente tem, Cynthia. Did you like it? Ah, sim. Sem problema. Se quisesse falar ali, não tinha problema. Vamos ver a última então, Cynthia. Did you like it? Ela tá no presente passado. Por que que ela tá no passado aqui? Ótimo, do did. Então, porque a gente tem o did, o que que acontece? A frase deveria estar como escrita. Então, se a gente vai tá no passado, vamos trazer para o presente. O que que a gente ia escrever nela? É, se o did you like it? Ele tá no passado. Aqui você tinha que escrever no presente, mas sem o verbo to be, né? Porque aqui não tá usando o verbo to be no passado. Do.
Do you like it? E por que que estaria errado essa aqui, por exemplo? Porque você teria que colocar o ing no like para manter o verbo to be. Então, a correta mesmo é do you like? Você gostou? Aí no presente, você gosta. Vamos olhar então as frases agora no passado. Você pode ler essa frase em voz alta, Cíntia? Isto. Ótimo. Aí, corrigindo ela, como é que você deveria falar? Ótimo. A segunda, então, o que que você tem que fazer aí? Como é que é a original? Do you travel? Ótimo. E daí a correta mesmo no passado, como é que seria? Repete comigo. Did. Isso. O D fica mais mudo. Did. Sem o G. Did. Perfeitíssimo. Isso aí. Aí a gente tem bastante esse problema, todos nós brasileiros. Porque esse D aqui, a gente vai falar, por exemplo, de você. A gente já faz um de. Então, quando a gente vai falar até no did, a gente fala did. E a gente coloca. Quem não tem problema são os nordestinos. Os nordestinos, eles já falam did. Did. Eles já têm o di, ti, para ti, di, você. Então eles não têm esse problema. Inclusive, uma aluna minha, uma vez, ela era paraibana, e eu expliquei para ela esse problema que os brasileiros têm com o de, que a gente fala com um som, porque o di, se a gente parar para pensar, o di é o g no inglês. Então eles confundem o de com o g se a gente falar isso. Porque essa letra aqui é a letra di. Então, isso. Por isso que acontece que eu corrijo bastante nessa questão, porque causa bastante confusão se um nativo escutar. Se um brasileiro escutar, ele vai nem perceber, mas um nativo ele vai perceber a diferença. E daí eu expliquei. Did, isso aí, did, isso. Aí eu expliquei isso aqui para minha aluna paraibana e ela olhou para mim assim: não entendi, Lucas, pode repetir? Aí eu repeti. Aí ela continuou me olhando assim como não entendi. Aí quando ela falou não entendi, eu percebi como ela falou, porque ela falou não entendi. Aí eu disse: esquece, você não vai ter esse problema, porque eu falo entendi. Você, Cíntia, fala entendi. E ela falava entendi. Aí eu disse: ah, bom. Ela não vai sofrer esse problema de pronúncia que nem a gente sofre. E olha só, dentro do mesmo Brasil, diferentes formas de pronunciar a mesma letra. E ela vai ter muito, ela teve muito mais facilidade e menos problemas para falar essas palavras com D que a gente tem. Então, perfeito isso para ela. Isso daí ajudou muito. Por causa da cultura. Lógico que outras palavras que são simples para você, continuam sendo muito difíceis para ela. Então, vamos ver a próxima aqui, então, Cíntia. Como é que você lê essa terceira frase, a original? Does he play cards? Isso aí, não é cards, é cards. Isso. E daí a correta no passado, como é que seria? Ótimo, exatamente isso daí. Agora a próxima, a quarta, como é que você fala? Então, aqui é were, não é where, were. Isso, vou colocar até um exemplo aqui embaixo pra gente. Where, were. You. Onde você estava? Where were you? Onde você estava? Olha só. Então aqui você percebe o where, que é como você tinha falado ali, mas é o onde esse aqui. Então,
onde were estava. Onde estava você ou onde você estava? A ordem aqui não vai afetar, certo? Então, where were you? Isso. Dá uma enrolada na língua essa daí. Where were you? Exato. Trava-língua, eles chamam de tongue twister. Tongue Twister. Twister é dar uns giros, que nem muitos furacões. O nome dos filmes de furacões é chamado de Twister. E tongue é língua. Então é como se fosse um furacão de língua, ou enrola, gira língua. Tongue Twister. Isso aí. Trava-língua, como eles falam em inglês. Legal. Então vamos lá. E a última, Cíntia, como é que fica daqui? A correta é essa daqui, ó. Essa daqui é a correta, ó. Do you like it? Ah, tá, por favor, por favor. Eu que passei. Talking, isso. Isso, me passei, desculpa. Isso aí, perfeito. Did you like it? Isso. Vou agora. Ó, isso aí, ó. Agora eu vou mostrar para você os dois problemas que a gente tem por causa do nosso português. O D, que eu falei, que se a gente fala o nosso D brasileiro, a gente vai confundir com o G, certo? E o outro é o T. Porque o T, se você falar igual ao brasileiro, o ti, it, eles vão entender isso aqui, ó, um CH. Isso, exatamente. Então a gente tem que falar it, it. Olha, o T fica mudo, não fica com um chiado que nem a gente faz, it. Não tem o chiado, é só o it, certo? Por isso que antes você falou. Eu disse assim, vou explicar para você a diferença entre watch. Lembra que eu falei watch? Olha só como tem o chiado. Watch. Isso aí. E o wash. Wash. Olha só. O som de sh, sh, wash. E como é que fica quando a gente. Provavelmente as suas filhas, quando eram pequenas ou ainda hoje em dia, assistem os desenhos. E daí faz o sh. E sai essa escrita, né? O SH. Isso aí. Wash. Wash. E o watch. Essa aqui é a diferença entre um e o outro, certo? E, pegando nessa mesma situação, what. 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 Certo? Olha como a gente não fala watch. Olha como a gente não fala watch. A gente fala what. O T mudo. Então, se você falar com o T brasileiro, watch, o que que vão entender? A de baixo. Entendeu? Vamos colocar aqui. Watch é o assistir. Wash é lavar. E what é o quê? Então, pegando aqui nas nossas frases, na. Exato, vai confundir. Exato. Então, muitas vezes pode ser que a pessoa, o nativo do outro lado, ele entenda o que você quer dizer, com um pouco de esforço, porque não é o natural dele escutar aquela palavra falada errada. Ele vai ter que pensar um pouco, essa frase não tá fazendo sentido, por exemplo, assistir o que você falou, digamos assim, o que você falou. E daí você fala watch, o que você falou utilizando watch. Aí ele assistir o que você falou. Assistir, ué, assistir o que eu falei? Será que eu tenho que cuidar o que eu tô falando? Ah, não, ela quer perguntar o que que eu falei que ela não entendeu. Ah, ele, mas olha todo o raciocínio que ele precisa fazer para a frase. Então, nessa questão aqui, a gente cuida um pouquinho porque para mim aconteceu muito na Austrália isso. Eu falava essas palavras, o D,
e o D, o G, o T e o CH. Eu morava, então eu dividia a casa com uma menina que era da Inglaterra. E no caso, todos os dias eu conversava com ela e eu achava que ela era preguiçosa, que ela não queria entender o que eu falava. Só que aos poucos eu fui entendendo que não era a preguiça dela. É porque assim, um pouquinho do som que mudou aqui mudou pouca coisa pra gente, mas para eles é muita coisa. Por quê? Eles nunca viram o português. A gente viu o português e a gente entende o som do inglês e o som do português. Eles nunca estudaram o português. Então, qualquer som que venha do português, eles vão dizer, ué, o que que tá acontecendo? É mais ou menos isso. Por isso que causa isso aí. Pegando então aqui, Cíntia, a nossa frase. I was traveling. O que que você entende da frase I was traveling? Viajar. Eu estava. Lembra que o was é o verbo to be no passado. Eu estava viajando. Aí a gente tem a segunda frase. Do you travel? Lembra que agora não vai ter um ser ou estar na sua frase em português, né? Isso aí, você viaja. O que que acontece? O do não tem sentido, significado nenhum. Então, do you travel? Você viaja. Não tem significado nenhum aquele do ali. A próxima, então. Nada. É só um auxiliar para fazer a pergunta, porque como a gente não tem o verbo to be, a gente precisa de algum auxiliar para estruturar e mostrar que é uma pergunta. Lembra que quando tem o verbo to be, a gente coloca ele na frente, depois a gente vai mexendo o verbo to be para dizer é pergunta, é negação, é afirmação. Aqui a gente não tem isso. Então, ó, does he play cards? Você nem precisa pensar no does, você só precisa pensar no resto aqui, ó. Isso aí. Ele joga cartas? Isso aí. Ele joga cartas? Were you talking? Isso aí. Isso aí, você estava. Talk é falar. Você estava falando? Isso aí. Então, se eu quisesse, eu colocaria o what na frente aqui, por exemplo, só para você mostrar. O que você estava falando? Por exemplo, não prestei atenção. O que você estava falando? What were you talking? Então, posso continuar. You, did you like it? Que seria isso? Isto. Você gosta. Isso aí. Você gosta it. O it é ele ou ela para coisas, né? Você. Isso aí, exatamente. Então, esse it eu posso estar falando do cachorro, eu posso estar falando da. Digamos que. Da mesa, de uma comida. Então, você gosta disso. Embora seja o ele, no nosso português a gente vai falar: você gosta disto, disso, daquilo. Então, é isso aí. Você gosta disso? É essa a questão que a gente está querendo dizer no português. Que seria um ele ou ela para coisas. Ou dessa. Você gosta dessa mesa. Então, eles vão utilizar o it também. Perfeito. Então, aqui, Cíntia, alguma dúvida dessas cinco frases? Tranquilo. Então aqui eu vou a gente, essa daqui, tudo certo, mas a gente vai fazer de novo então, mais uma atividade para ver se você acerta todas na sequência, beleza? Vamos lá então.